Nosso objetivo é reunir a sociedade organizada em torno de um fórum permanente em defesa do judiciário, demonstrando a necessidade de ter um olhar mais próximo do poder judiciário, poder que tem uma interferência sobre praticamente todos os atos da sociedade, do executivo, legislativo, sociedade organizada. Todos nós permanentemente utilizamos o poder judiciário na busca dos nossos direitos. E é preciso que esse poder judiciário funcione. Hoje há um alto índice de congestionamento no estado e precisamos, através do fórum, demonstrar, através da sociedade organizada, esse empenho na busca de uma justiça.